No coração do Funchal, na Avenida Arriaga, o Teatro Municipal Baltazar Dias é um dos principais centros artísticos e culturais da ilha, que oferece uma grande variedade de eventos, incluindo teatro, música e exposições. Festivais, como o Festival Literário da Madeira e o Festival do Cinema da Madeira, também são muito bem aceitos pelo público. Na verdade, essa sede de cultura motivou a construção do teatro em primeiro lugar. Devido ao grande número de espetáculos apresentados na ilha, a população sentiu a necessidade de ter uma sala permanente onde esses espetáculos pudessem subir ao palco. Como tal, em 1880, foi criada a Companhia Edificadora do Teatro Funchalense, cujo objetivo era concretizar a construção de um teatro condigno para a cidade. Mais tarde, ficou a Câmara Municipal encarregue desta tarefa e a companhia foi dissolvida. O arquiteto responsável pelo projeto inspirou-se no modelo de teatro muito em voga em toda a Europa, o La Scala de Milão. No ano de 1887, o Teatro Dona Maria Pia, em homenagem à rainha portuguesa, foi apresentado ao público, por intermédio de um espetáculo inaugural. Após a instauração da República, o teatro mudou de nome mais algumas vezes, e só em 1935, é que começou a chamar-se Baltazar Dias, em homenagem a um grande poeta e dramaturgo cego, natural da Madeira, que teve bastante relevo na história do teatro português. O Teatro Municipal Baltazar Dias é um edifício espantoso e certamente digno de uma visita. Todos os detalhes têm a sua própria personalidade. Podíamos enumerar-lhe todos os detalhes técnicos, mas nenhuma descrição seria capaz de fazer justiça a um cenário tão belo. Descubra as máscaras do teatro grego, o relógio dourado que marca o tempo de cada ato, as nuvens no teto. A elegante fachada, adornada com motivos neoclássicos, captura a atenção de todos que passam por ali. Ao entrar, os visitantes são transportados para um mundo onde as artes cênicas ganham vida. O interior, com sua decoração elaborada e assentos luxuosos, cria uma atmosfera de grandiosidade, condizente com as performances de classe mundial que abriga. Ao longo dos anos, o Teatro Municipal Baltazar Dias tem apresentado uma variedade de performances, desde óperas clássicas e balés até peças contemporâneas e concertos musicais. Seu palco foi agraciado por artistas renomados e intérpretes de todo o mundo, tornando-se um centro de intercâmbio cultural e expressão artística. Mais do que sua importância artística, o teatro também possui valor histórico. Ele testemunhou a evolução do Funchal, refletindo o crescimento e transformação da cidade ao longo das décadas. Os arquivos do teatro, cuidadosamente preservados, oferecem um vislumbre do passado, documentando as performances, eventos e personalidades notáveis que passaram pelo seu palco. Na parte interna do Teatro Municipal Baltazar Dias, os visitantes não apenas podem desfrutar de performances de classe mundial, mas também apreciar sua grandiosidade arquitetônica. O trabalho meticuloso de restauração realizado ao longo dos anos garantiu que o teatro mantenha seu charme original, ao mesmo tempo em que incorpora comodidades modernas para o conforto do público. Por outro lado, o Teatro Municipal Baltazar Dias é um símbolo do patrimônio cultural, da excelência artística e do envolvimento comunitário. Sua rica história, aliada às suas contribuições contínuas para o cenário cultural, faz dele uma instituição querida não apenas no Funchal, mas também no cenário global. Como testemunho do poder duradouro das artes, este teatro icônico continua a inspirar, entreter e enriquecer a vida de todos que vivenciam sua magia. Certamente, o Teatro Municipal Baltazar Dias não é apenas um local de entretenimento, mas também desempenha um papel crucial no cenário econômico e social da região da Madeira, oferecendo inúmeras oportunidades de emprego e contribuindo significativamente para diversas vertentes da comunidade local. Em primeiro lugar, o teatro cria oportunidades de emprego diretas para uma variedade de profissionais, incluindo atores, diretores, músicos, técnicos de iluminação e som, bem como pessoal administrativo e de apoio. Além disso, as produções realizadas no teatro frequentemente envolvem colaboração com artistas e profissionais locais, proporcionando oportunidades de emprego e exposição para talentos regionais. A
Além disso, as oportunidades de emprego diretas não é o único aspecto que o Teatro Municipal Baltazar Dias tem um impacto indireto, mas também na economia local se reflete o impacto do teatro. Atrai turistas e visitantes para a região, estimulando o setor de turismo, que por sua vez cria empregos em hotéis, restaurantes, lojas de souvenirs e outros estabelecimentos comerciais locais. A presença do teatro também valoriza as propriedades imobiliárias nas proximidades, beneficiando proprietários e estimulando o mercado imobiliário local. Todavia, sua influência não se limita a aspectos econômicos. O teatro desempenha um papel fundamental na promoção da educação e na promoção da cultura na região. Oferece programas educacionais, workshops e eventos culturais, proporcionando oportunidades de aprendizado para estudantes e jovens aspirantes a artistas. Essas iniciativas não apenas enriquecem a experiência educacional, mas também ajudam a criar uma geração de indivíduos culturalmente conscientes. No entanto, para além sua importância econômica, o Teatro Municipal Baltazar Dias é um centro de coesão social. Oferece um espaço para a comunidade se reunir, se inspirar e se conectar por meio das artes. Eventos e performances realizados no teatro muitas vezes celebram a rica herança cultural da região da Madeira, promovendo um senso de identidade e orgulho entre os habitantes locais. Desta forma, o Teatro Municipal Baltazar Dias não apenas proporciona entretenimento de alta qualidade, mas também desempenha um papel multifacetado e vital na região da Madeira. Através das oportunidades de emprego que cria, do estímulo ao turismo e do enriquecimento cultural que oferece, o teatro é um pilar essencial para o desenvolvimento econômico, social e cultural da comunidade local.